Foi o maior ensinamento de Jesus. Saibam que o Cristo é uma centelha que habita dentro de vocês. Quando examinamos e entramos profundamente em contato com a vida e o ensinamento de Jesus, podemos penetrar a realidade de Deus. O amor, a compreensão, a coragem, a sabedoria e a aceitação são expressões da vida de Jesus. Deus se fez conhecer através de Jesus com o despertar do Cristo. Tendo o Espírito Santo e o Reino de Deus dentro de si, Jesus entrou em contato com o povo de sua época. Ele falou com prostitutas e cobradores de impostos, e teve coragem de fazer o que era necessário para corrigir sua sociedade. Como filho de Maria e José, Jesus é filho da mulher e do homem. Como alguém animado, que despertou a energia do Espírito Santo, pelo Cristo. Ele é o Filho de Deus. Como todos são, todos abrigam a centelha de Deus em seu coração. Não é difícil para um budista aceitar o fato de Jesus ser ao mesmo tempo o Filho do homem e o Filho de Deus. Podemos ver a natureza da não-dualidade em Deus, o Filho, e Deus, o Pai, porque sem Deus, o Pai, dentro dele, o Filho nunca poderia existir. Mas no cristianismo, Jesus é geralmente visto como o único Filho de Deus. Creio que é importante examinar profundamente cada ato e cada ensinamento de Jesus durante sua vida, e usá-los como modelo para vossa prática pessoal. Jesus viveu exatamente como ele ensinou, de modo que estudar a vida de Jesus é fundamental para compreender seu ensinamento. Toda a vida de Jesus é seu ensinamento mais essencial, mais importante até do que a fé na ressurreição ou na eternidade. Jesus não escreveu e nem teve um templo para ensinar, ele simplesmente deu exemplo de como seus irmãos deveriam agir em sua jornada. Ele disse: no final haverá um só rebanho para um só pastor e nenhuma ovelha se perderá. O viajante das estrelas diz que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz, que assim seja e assim.